gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Hoje é terça-feira, agora já é 5 horas da tarde. Pra vocês viram que eu comecei ali limpando a areazinha ali de fora. Vou logar pra vocês, agora depois das 5 horas, né? Vocês viram no vídeo anterior que o Diego colocou umas luzes aqui, ó. E, tipo, era o que eu tava querendo há muito tempo já, sabe? E aí eu falei, amor, coloca um monte de luz aí que vai ser a melhor coisa do mundo. Daí é bom que daí dá pra gravar à noite também, né? Então já fica mais claro também, né? E é isso, a louça, gente, eu não arrumei a louça ainda. Só foquei ali na parte de fora da casa. Tinha uns brinquedos do Diogo ali, eu tirei. E dei uma limpada. Aí eu até mostrei pra vocês, né? Antes que fique noite, daí não dá pra mostrar. Ficou assim, ó. Dei uma limpada aqui só, né? Já joguei água. Tem os brinquedos do Diogo ali. Mas é sobre. Vou primeiro fazer um café pro Diogo. Quer um café? Quer? Quer. Então, mãe vai dar um café. Pois de café? Mãe vai dar um cafezinho pra você. Depois, mãe vai limpar os vidros da casa. A mãe vai dar uma bananinha pro mano. Acho que eu vou dar um mamão. Mamãozinho pro mano, que ontem eu abri uma mão, uma metadinha, dei pra ele ontem à tarde. E o Ravi, gente, eu tô evitando de. A Lana chorando. Gente, a Lana não pode ouvir falar. Gente, o Ravi, eu tô evitando de dar banana à tarde pra ele, porque ele tava com. Tava muito ruim, assim, trancadinho, sabe, assim, a barriga. E tava fazendo muita força daí. Aí eu resolvi dar bananinha pra ele só de manhã e à tarde. Tô tentando dar outra coisa, entendeu? Eu comprei até umas bolachinhas também, assim, Maria, aquelas bolachas Mariazinha. Mas hoje eu vou dar mamão, tá? Pobre da mãe. O Dioguinho quer ficar no colo. A pobre da mãe, né? Mano, que tá aqui sozinho. Sozinho, mano. Sozinho. Ô, soneira. Ô, soneira. Tô amarrando aqui um negocinho assim pra ele brincar. Aí vou botar o Ravizinho ali pra mim fazer o cafezinho ali. Aqui, filho, ó. Senta. Bonitinho. Fazer um café? Então senta aqui, ó. Vamos fazer um café? Bota o pezinho aqui assim, ó. Isso aqui. Pronto, né? Assim é bonito, né? Não é? Tu quer café? Com o quê? Quer bolo? Bolo ou bolacha? Tu quer bolo ou bolacha? Não sabe? Não sabe? Ai, A gente, o Diogo, eu cortei o cabelo dele ontem, ó. E ficou muito bom, amor. Filho. Assim tá bonito, beleza. Assim é bonito, né? Gente, vocês pensam que quem dá mais trabalho, o Diogo ou o Ravi? É o Diogo, gente. O Diogo dá mais trabalho. Ele tá numa fase assim, ó. Do não. Filho, olha isso. Não pode, filho, não pode. E você conta que se você é comportadinho, conta. Conta que você é comportadinho, né? Gente, tá cheio de louça aqui, só que depois eu vou lavar. Só que eu quero tentar dar prioridade pra janela, porque é uma coisa que tá me incomodando muito, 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 muito. Quê? Ó, vai fazer um cafezinho, tá? Tu quer um café? Ó, senta bonitinho lá. Que a mãe faz. A mãe faz. Aqui tá quente. Aqui tá quente, a mãe já falou. Cafezinho. Vou pegar o leite, o açúcar. Leite de açúcar? Olha um pãozinho de trigo pra você. Esse? Pega esse aqui.
Mexe. Negócio do café. Onde está? Cafézinho. Tá lá no quarto? Não vai pegar. Peraí, tá? O cafezinho. Cafezinho, né? Botei ele ali, ó. Daí peguei uma mãozinha. Vamos, papá? Vamos? Uhum. Vamos, papá, mamãozinho? Ontem eu dei mamão pra ele. Hoje eu tô dando de novo, à tarde. De manhã ele comeu bananinha. Ele nem comeu na rua hoje de manhã, porque ele mamou. Tava estressadinho. Aí, bem na hora que eu fui dar banana, ele tava estressado. Aí eu fiz ele dormir, daí ele dormiu. Aí, quando ele acordou, já era almoço. Daí, eu já dei um almocinho pra ele. Assim, gente, tô tentando levar da forma mais leve possível, assim, a introdução alimentar dele, sabe? É, vamos pegar um babador. Pode pegar um babador, mamãe. É diferente, mamãe, pra mim. É diferente, mamãe. Esse é diferente. Ó. Esses dentes aí, filho. Opa! Ai, que bobice do meu neném. Que bobice do meu neném. Ele tá fazendo bobice pra mãe. Fazendo graça, gente, ó. Posso com isso? Ai. Já quer segurar a colher, já. Desde o primeiro dia, já quer segurar a colher. Ah, caiu tudo. Que foi? Que foi? Esse rindo. Ele tá rindo pra mãe. Não sei se ele tá irritado ou tá rindo. Acabou, ó. E agora? E agora, Ravi? Vai fazer? Vou fazer limpar a casa. Vai limpar a casa? Vou limpar a casa? Vou limpar a casa? Vou limpar a casa? Vamos, né? Vou estar limpando essa janela aqui da sala primeiro. Vamos ver como é que vai ficar. Tá bem sujinha, ó. Bem sujinha mesmo, gente. Eu
meu ajudante. Olha. Ele limpou a mesa, ó. Olha. Né, ajudante? Olha, gente, limpei, ficou bem limpinha. Agora tá escurecendo. Eu fechei o tubinho ali. Isso não é perigoso, né? Olha só, gente, ficou bem limpinho. Tá ficando escuro. Ravi tá derrubando o brinquedo toda hora. Né, Ravi? Né? Olha só, esse anoitecer. Meu Deus do céu, eu não sei como é que fala. Mas olha só, ainda tá a lua lá, coisa mais linda, e uma estrela. Não dá nem pra vocês verem, né? Mas que coisa linda, gente. Tá lindo, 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 lindo. Meu Deus. Joguinho tá brabo que ele quer jogar mais coisa no sofá, gente. Não pode jogar. Filho, não pode? Agora a mãe acabou o sofá. Opa. Você? Gente, eu vou dar papazinho pra ele agora, pra ele mimir. Né, filho? É mimir? Pois antes de dormir, olha o que me espera. Enfim. Aí o Diego e o Dioguinho, o Diego chegou, daí eles foram lá no meu sogro agora, um pouquinho. E daqui a pouco o mano volta, o papai volta, e eu já vou estar mimindo. É. Papazinho do Ravi, um pouquinho de feijão, cenourinho, arrozinho, vou dar pra ele agora, na janta, né? Gente, a jantinha de hoje é suquinho de morango, filézinho, a saladinha. Coisa, aí um pãozinho pra botar no meio do... Pra botar uma carninha, né? No meio. E morango, gente, minha sogra que mandou pra gente. Eu tenho que botar na geladeira de novo ali aquela parte que a gente congela. A gente passando só pra finalizar o vídeo com vocês, o Ravizinho tá aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Eu vou tentar publicar às 5 horas da tarde, mais ou menos, toda semana. Os dias que eu consigo, né? É sobre, gente. Aí eu filmei um pouquinho de ontem pra vocês. É, limpei os vidros, né? Ainda falta outros vidros, mas... Limpei um pouco. E é isso. E até o próximo vídeo, gente. Eu limpei o vídeo da sala e da cozinha. O Dioguinho quer ir lá com o Diego, gente. O Diego tá ali. Mas é isso. O Diego tá arrumando cerca com meu sogro, que o boi fugiu. Os terneirinhos, né? Mas é isso. Até o próximo vídeo, gente. Tchau.